Olá pessoal, estamos mais uma situação aqui difícil, ó. Barulho no motor ocasionado por esse enrolamento. Como vocês podem ver aqui, infelizmente, para abrir esse enrolamento, chegar nesse enrolamento, temos que abrir o motor por completo, realizando assim a substituição do mesmo. Aconselho sempre colocar o original para que você não venha ter dor de cabeças futuras, ou o trabalho todinho para montar e depois acontecer o infortúnio de ter que desmontar de novo por colocar um rolamento de péssima qualidade, ok? Se você aí gostou, curtiu aí, compartilha aí. Um abraço.